Pode ir, vai. Ali é pra cá. Ali é pra cá. Tinha que quebrar, acabou. Pode ir. Celular, chama. Quem quer? Tudo. Celular. Quebrou? Alinha ele. Aí, vai. Bandeira, senhor. Bora, bandeira assassino. Rapaz, passou pertinho de mim aqui, hein? Graças a Deus. Se eu deixar desengatado por aí, você vai matar, você dá. Vou falar a verdade. Se junta três homens aqui.